Eita, meu povo, é babado, hein? E o Ítalo, que já acordou, mostrou a Camilinha e a Daninha, que já chegaram da escola. E veja só o que aconteceu, hein? A Júlia chegou com um bolo com o tema do Cancelled e o Ítalo ficou dando risada. Essa Júlia é babado, hein, gente? E o Ítalo já vai anunciar quem foi a ganhadora do melhor look. Quem está na final é a Dani e o Luan e a Camilinha. Quem será que vai ganhar? Deixa aí nos comentários a sua opinião e não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo aqui no canal. E deixe seu like. Muito sono, escola, depois de mais sono, as caras inchadas. Mas fala assim pra mim, viu? Não, eu tô de dieta, mas não comi um pouquinho da lixa também. Ixi, Maria, só no meu negócio. Tô de dieta, gente. Eu já comi a minha também. E já acordei hoje com 12 milhões. Palma, duas palmas, três palmas e a mamãe tem 12 milhões. Agradecer a Deus, minha gente. Tô todo me tremendo aqui. Parece que eu tô de ressaca. Eita, cabaré, chegou, gente. Dá não pra você falar não um pouquinho com vocês, não. Calma. Tá bom! Aí! Oi! Oi! Surpresa! Cheguei! Eu tô chocada! Eu achei que era só os... Meu Deus! Não sei o que falar, não, gente. Eu achei que era só. Meu. É simples, foi rápido, mas é de coração. De verdade, cara. Gravei. Deixa eu lavar minha mão pra dar um abraço nele. Espera ainda. Ó, eu mereço isso, gente. Surpresa! Gostou? Gostou? Ainda bem com perfume, ó. Seu próprio perfume. Cancelada. Bora contar os parabéns? Eu tu acha que eu ia dar 500 reais num bolo pra tu? Não vai nem comer o bolo, porque tu não gosta de bolo. Aí tem um bolinho assim, pra tomar café, sem não. Comprei na padaria, 10 reais. Eu só lembrou porque o povo veio deixar as coisas. Não, mulher, eu já ia vir. É sério, quando eu vim, achou que eu já ia vir, já. Obrigada, amei. Não é pra você gostar. O perfume de volta, é só pra hypar mesmo. O perfume mesmo. É meu? Só pra hypar mesmo, né? Hypar o quê? Pra aparecer, mulher, né? A senhora é uma flopada. É, né? É feitoso, né? Tá bom. E tu vem fazer o que aqui na festa já da flopada? Cara. Mas que foi olhar pra cara do flopada? Aham. Uhum. Flopada que te botou nesse mundo de internet. Vem, pelos parabéns. Não, deixa. Que vai, vai. E os parabéns! Parabéns! Muitas felicidades! Bora comer agora! Tá acreditando nisso? Eu também quero. O que é esse bolo? Não sei porque eu me permito atrás desse. Não sei porque bora eu me permito. Vai, começa de baixo pra cima, vai. A senhora tem que partir, deixa que eu gravar a senhora. Não é humilde? Não é humilde? Bora, mulher, cuida! Ah, afobada! Tu nem vai comer. Pra mim que eu comprei. Vai, desejo muito dinheiro, muito carro. Muito carro. É a festa de 12 milhões, né? Ah, entendeu, bom. Aham, entendeu. Pois é. Como aí, pra ver se você é o meu mesmo. Não é não, gente. Mulher não gosta de bolo, mas vou comer. Vai, come tudo. Mastiga, engole. Sem água, tá? Fica calada. Pronto. Comeu tudo, amor? Amor? Gente, ele não tá comendo isso aqui, ele tá só fingindo. Ô, canceladinha, tão no seu celular. Tô aqui me situando ainda, minha gente, botando os papos em dia. Já teve um monte de cabaré aqui, que daqui a pouco eu vou dar detalhe por detalhe pra vocês o que aconteceu. Quem roubou o lito, quem já se separou nessa festa, tem gente que já se separou. Tem gente que já... Teve que roubada de lito, celular, dormida, pegar o telefone em festa na hora que não podia. Ah, não vem mais, já saiba, viu? Os que cochilaram também não chamam mais nenhum. Nossa, celular dando celular pro povo sem poder e essa piada tão... E tu lá, né, de Tucaia, ela tava ameaçando o povo que trabalha, de me dizer. Ameaçando uma babonazinha, eu disse assim,
Sim, mulher, porque a fulana tá aí com o celular, porque é que eu não posso mexer? Não, porque ela tá chamando, deixa de ser mentirosa, se ela pode, porque é que eu não posso? É, se você não me der o celular, eu vou dizer aí, tu, não, porque é que ela pode, eu não posso. Aí pegou, fui lá dentro, fui um fuxico pra aí, tu, eu disse, sim, ela ainda tá com o celular, que bom, né, que eu já ia falar. Pois é, amiga, é mais embaixo, viu, querida? Senão eu cavo uma cova pra você, enterro você, amiga. Pra logo finalizar esse negócio, minha gente, eu vou colocar as enquetas aqui agora. E meia-noite a gente anuncia quem vão ser os dois finalistas e amanhã a gente diz quem vai ganhar esses 100 mil conto. São duas enquetas agora. É Camilinha versus Dona Maria e Luan. E Giovana versus Brian. Pronto. Aí de quem ficar de cada enquete, eu vou dizer meia-noite quem vai ficar. A gente anuncia, chama eles quatro aqui, anuncia quem vão ser os dois finalistas. E amanhã... Aí botar a enquete hoje. É. E amanhã... É. Acho que peleja pra esse povo ir pra casa, não? Deve pra acelerar, mas é amanhã mesmo. Deixa eu comecei a falar agora da fantasia. Ah, chega, não quer isso, hein? É que sentiu que você tá falando. Foi, falei agora. 12 milhões, parabéns. Mas tá comprando problema, mas nada, isso que não é pra comprar, não. Comprar o quê? Ele tá um bom. Como foi? Fazer, né? Ah, uma, aí fala com a boca. Que menina é essa, hein? Bafo, tô solto seu. Então não deu uma saidinha. Pegou uma foto. Ei, uma foto. Oi, mamãe, Mandé. Oi, mamãe, Mandé. Ih, eu tô nervoso. Chega, tá me dando barriga, ó. É, a casa já não tá cabendo. Já vou inventar uma programação. Euracor. Tá acabando, entrando gente. E eu nem aí pro mundo, ó. É só um cochilo e nada mais. Eu não tinha o que fazer. Minha programação não era sair de casa, mas eu já tô inventando o que fazer pra... Cedo. É, tá todo mundo com cheiro de meu perfume mesmo. Pode, não, bota aqui, ó, o bolinho aqui, ó. Eu também ganhei, não. Eu quero mais roupa. Eu não tô pronta, não, pra deixar de vorne na minha cabeça depois de uma festa de 12 horas, não. Não tô pronto, não. Quem é que tá irada? Quem é que tá irada? Quem é que tá irada? Vixe, mulher, depois de uma festa, depois de 12 horas de festa. Minha filha tá com cara de mau humor. Que eu só não comia acordar. Minha mãe tava recebendo um povo aqui. Minha filha não podia vir pra cá pra ficar com o povo. Tá irado porque minha mãe não foi acordar, é? Não, não gosto não. Tá irado do povo daqui, é? Eu não gosto de Juliana, não. Não gosto de Juliana, não? Mal banhozinho, bora. Mal banho, faz bom humor. E essa roupa é nova, é? Não, povo esquerda. Tá começando aí na onda da Luana, comprando a ficou pra não pagar depois, né, Renata? E Luana? Não, essa roupa foi que a Daninha me deu. Deu não, depois chegou pra me pagar as coisas. Eu juro! Foi que a Daninha me deu aí. Eu vou conversar com sua irmã, viu? Com a Daninha e com a Luana. Porque não vou deixar entrar na... E com a Isapa e com a Tão. Porque a senhora vai na onda mandando elas comprando, depois chega só pra mim fazer os pictos, sabe, né? Eu não comprei roupa, não. Assim. É, não, elas que compram. Tá certo, você não compra mesmo, não. É elas que compram, depois vem só pra mim. Não. Cabelo do salão. Não, mamãe! Tá cheio de laque. Eu não botei laque, não. Tá cheio de laque, cheio de negócio. Vamos lavando? Não. Renata. Tá limpo meu cabelo. Renata. Um, dois, três e... Não, mamãe. Mergulha na água, mergulha, mergulha. Mergulha, mergulha, mergulha. Vai. E esse foi mais um vídeo aqui no canal. Já se inscrevam, ativem o sininho para não perder nenhum vídeo e deixe seu like.